aquele abraço gostoso. Que cheiro vem à sua cabeça? É engraçado como o perfume faz parte de nossa história. Por isso, a Ala traz a promoção Ala Perfume da Sua Vida. Então, olha só, ligue para 0800 707 4141 ou vá até uma das cabines espalhadas nos supermercados e conte como o perfume faz parte da sua história. Se ela for escolhida, vai virar inspiração para a nova música do Reginaldo Rossi e tocar nas rádios. As 5 melhores histórias ainda ganharão uma lavadora Tanquinho Ponço. Acesse o site www.ala.com.br para ver os horários, endereços e o regulamento. Ala, perfume da sua vida.